Pois é, manhã total. Hoje eu estou com essa Ariana arretada aqui, que faz as coisas no impulso, que eu já sei. Ela tem mais de 800 mil seguidores nas redes sociais. Essa modelo linda com a gente, Rafa Kalimann, seja bem-vinda. Obrigada. Quero saber onde você está sabendo essas informações. Estou sabendo de tudo. Inclusive, nem é tão difícil descobrir, porque a Rafa, inclusive, compartilha muito da vida dela nas redes sociais, assim, né? Me fala um pouco disso. Como é que você começou a ter vontade de começar a postar a sua vida lá? Foi muito natural, assim. Assim, chegou um momento que eu comecei a sentir falta até, porque a gente se envolve tanto com elas que chega um dia que você não consegue parar pra estar ali trocando uma ideia, você já fala, meu Deus, eu preciso falar com elas, eu preciso contar isso pra elas, pra seguidoras. Mas isso aconteceu de forma muito natural. Foi muito natural. Foi de um em um, seguidor por seguidor, e essa troca delas de retorno, de Rafa, eu gostei muito disso, uhum. Gostei muito daquilo, faz com que a gente se sinta na obrigação, entre aspas, de continuar, de querer, né, dando material com elas. É. E é interessante isso que você falou, né? Muita gente às vezes fala assim, ah, mas a Rafa já tem não sei quantos mil seguidores e tudo mais. Não, mas foi como ela disse, começou um por um. Você vai conquistando audiência assim, né? Um por um. E foi muito bacana, porque não teve um fato que me fez ganhar muitos seguidores. Sei. Um bochicho, um boato, uhum. Como acontece bastante, ou... Não. Foi natural. Foi na raça. E o que as pessoas encontram lá? São dicas, são roupas, é maquiagem, é vida? Encontra a Rafa de todas as maneiras dela. Encontra a Rafa com uma mensagem legal que eu gosto de passar. Encontra os looks que ela gosta de usar. Encontra um relacionamento que a galera adora esse relacionamento. Daqui a pouco temos revelações. Não, daqui não a pouco nada, tem revelação tem aqui. Não vou falar nada. E como é que você se relaciona com esse pessoal? Assim? Porque na internet tem muita gente também que fala bem, tem gente que fala mal. Você dá uma ignorada assim, quem não tá agregando? Às vezes. O que acontece? Quando eu consigo ver o comentário maldoso, que é muito raro, uh-huh. É muito raro. Que bom. Mas quando eu consigo ver o comentário maldoso, eu já corro e apago. Mas se eu demoro um pouquinho pra ver, porque eu leio todos os comentários. É mesmo? Eu leio todos. Mas se eu demoro um pouquinho pra ver, elas começam a caçar uma confusão entre elas. Mas eu sempre respondo com todo amor e carinho. Mas nada de revidar, nada de... Não, nesse tipo, eu não vejo necessidade. Também acho. A pessoa precisa assim. De carinho, a pessoa precisa de amor, a pessoa tá ali, quer chamar verdade, atenção, então, verdade. Né? E pra você, o que é mais interessante na sua vida como modelo? São as fotos pra publicidade? O que te é a internet? Que tipo de mídia que te interessa mais? Com certeza a campanha, assim, ela dá uma... Né? Porque foi meu sonho desde criança, né? A parte de modelar mesmo, uhum. De ter uma equipe, de ter um fotógrafo ali comigo e eu poder... me reinventar em cada sim, clique. Sim. Então, assim, isso faz parte de mim, faz parte da Rafaela. Mas a parte que, assim, eu mais me deixa, assim, anestesiada é a presença, quando eu faço presenças em lojas, uhum. Que eu vejo as minhas fãs e que eu tenho essa troca é o contato, com elas. Né? Com certeza. É isso que é bacana, né? Quando você vê que aquela imagem conversa, aquela imagem tem conteúdo, aquela imagem troca ideia, legal. Isso que é bacana. E elas chegam, tem umas que choram, tem umas que fazem tudo pra estar ali com você, tem umas que chegam e mostram, elas fazem tatuagens, elas fazem... Não, são várias já coisas. Já teve alguma coisa muito maluca que uma fã fez ou um fã fez com você? Teve. O que já rolou? Eu falo em relação à tatuagem, que virou uma referência muito forte, as pessoas copiarem as minhas tatuagens. Tá. Tem uma espalhar-luz, que são mais de 500 pelo Brasil. Não, são várias pessoas que fazem as tatuagens, as outras também. Mas teve uma menina de São Paulo que tatuou meu nome. Que paixão! Que paixão! Isso me chocou de uma maneira tão assim, que claro. Eu falei, ai meu Deus, até onde eu posso ir, até onde eu devo, né, uhum. devo ficar... A gente tem que ter uma certa barreira, claro. Entre aspas, apesar do meu amor por elas e o delas por mim. Mas chega um ponto de ser idolatria, de ser... Então, assim, é muito bem conversado com elas. Eu passo muito isso pra elas. Até o dia que isso aconteceu, eu passei. Falei, gente... Porque é muita responsabilidade, é né, muita Rafa? Responsabilidade. É. É imagina, você vai estar na pele, né, dessa fã pra pro sempre. Resto da vida. Que bom. Agora me fala de amor. Me fala de amor. Oh, como é que tá, Rodolfo? Tá jogando? Não chegou a brilhar. Como é que tá? Como é que tá, Rodolfo? O Rodolfo tá bom. Tá joia? Tá tudo bem? Tá ótimo, tá lindo. Então faz tempo junto. Quanto tempo? Um ano, vai fazer um ano e meio. Um ano e meio? É. Essa paixão foi avassaladora, assim? Foi avassaladora. Foi assim, de primeira mesmo. Amor à primeira vista. É mesmo? Amor à primeira vista. A gente tem uma história, tipo, muito intensa desde o comecinho. Assim, a gente ficou um dia, no outro a gente tava namorando. Sério? Não teve aquele lenga-lenga, né? Vamos conhecer. Tem dessa não. Tem dessa não. Ficou... Já apresenta pro pai, já janta lá em casa. E é isso aí. Deixa eu explicar, né? Pra quem não sabe, não tem como não saber, né? A Rafa namora o Rodolfo, a dupla Israel e Rodolfo. E como é que vocês conseguem essa agenda, bater a agenda? Encontra onde? Aeroporto também?
Como é que namora? Essa tipo, é a pergunta. Já aconteceu, sabia? É? Já aconteceu de eu fazer uma conexão e ele tá naquele aeroporto. E aí a encontra. Gente não saber. E aí eu mandei uma mensagem e falei, ah, eu tô em tal lugar fazendo conexão. Ele, oh, peraí, eu tô aqui também. Então beijo, amor, saudade, né? Beijo, é assim, né? Beijo, mas, beijo. Mas é isso. Mas é isso. E quando é que vai ficar mais saudável ainda, se é que você me entende? Quando é? Quando é que vem pra cá o um negocinho? Quando, é, quando é que vem pra cá? Ah, ah, ah lá, tem data de casamento, já tem data de casamento. Conta pra gente, conta amanhã total. Então. É, assim, a gente tá programando pra setembro do ano que vem. Eba! É, que massa. Conta de primeira mão, tá gente. Vendo, gente? Setembro de 2016, então. É, vamos ver se são esses planos de Deus, né? Mas assim, a gente tá planejando pra setembro do ano que vem. Que bacana, que bacana. Mas assim, a gente já tá morando junto, já tá construindo nossa casinha, uhum. já tá tudo encaminhadinho. Rafa, nosso tempo acabou, que pena. Que pena. Mas, gente, ó, sigam a Rafa no Snapchat, que ela não para de postar nem um minuto. É. Como é que te acha no Snap? Rafa_Kalimann, então. Obrigado. Sigam, tá, gente? Obrigado. E volte mais vezes amanhã total. Obrigada, viu? Obrigada. Valeu demais. Adorei. Tchau, gente.